Seguinte, galera, vídeo novo se iniciando, Toguro na área, você que não acompanha, mas pegou esse Chevette aí, um projeto futuro, logo menos drift. Como tá muitos projetos na frente do Chevette, tem o Passat Biturbo, tem o Celta da minha mãe, 500 cavalos, que a gente vai ver daqui a pouco. Eu vou trocar, vou começar colocando um Aro 17 no Chevetinho. O que vocês acham? Chevetosca, fi. Aro 17, fi. Chevetão, fi. Porrando tudo, fi, logo menos. Drifteira. Tá zero, mano. Tem algumas coisas pra fazer. Do tipo isso aqui só. Isso. Apenas isso. Só. Chevetosca, fi. Nu. Nu. O que é nu? Ah, você pega um bagulho da hora e fala nu. É nu, fi. Chevetosca, fi. Vamos ver qual roda a gente vai pôr. Tô indo no Esquinão Rodas. Parceria nossa. A gente ganhou uma roda lá. E a gente vai ver que roda que vai vir aí, mano. Nu. Vamos lá escolher? Mas aí eu vou chamar o Paraguaia pra ajudar eu. Chama aí, Nano. Vai o quê? Puxa. Não. Deixou a chave aqui. Cuidado. Esquece. Pode não, não tá nem com o freio de mão puxado, tá nem engatado, o carro tá fazendo... Tá ouvindo barulho? Tá fazendo nada, se não tá nem arrancado, mas eu vou. Não? Vamos ali. Ai, Toguro! Tá calor, Nana? Acho que tá calor. Liga o ar-condicionado. Já liguei. Não, tem que ligar aqui. Que não sei como é esse. E esse aqui, ó. Segura aí, deixa eu ver. Aqui não. Ué? Acho que é pra não abrir. Será? É. Será, não? Sim. Eu já tentei. Não, vai abrir sim, tá vendo? O ar-condicionado é muito novo, sabe? Ah. Ainda não usou, né? Ó. Quebrado o ar-condicionado, não, ele vai passando. Deixa eu ver se não dá pra pôr. Não dá. Vai colocar essa travinha aqui, não sei o que é isso aqui não. Pra não roubar essa também. Né? É. Você sabe o que a gente veio fazer aqui, não? O que foi? Sabe o que a gente veio fazer aqui? Comprar janta. Comprar o quê? Isso. Janta? Janta. O que, que é isso? Eu não sei o nome disso em português. Roda. Roda. Aqui é janta? Eu vou dar uma corrida aqui. Por quê? Porque eu quero fugir. Não, fugir é outra coisa, né? Não, é correr que é outra coisa. Não, correr. Não, pensei que era correr outra coisa. O que você vai fazer se eu do nada sumo? Você tem um chip, você nem viu, mas todo mundo antes de entrar numa samaromba tá dormindo, a gente coloca um chip. Ah, por isso que eu dormi 10 noites em seguida. É. Então é isso, galera. Pega a visão onde a gente tá, mano. Tamo aqui no Esquinão Rodas. A gente veio trazer nosso Chevette aí, fi. Logo menos, né, não sei se... Eu acredito que não seja, né, o pneu que a gente vai colocar um aro 17 agora. O que essa doida tá correndo? Opa! Olha os menores reconhecendo nós aí. Tamo aqui em Mauá. Olha lá, o que que ela tá correndo pra lá, doideira? Nós estamos aqui no Esquinão Rodas aí pra ver o Chevetinho. Olha o que é o de quebrada. E aí, pai? Olha o que é o aí, pai. Pai, tá bem, pai? Doido, aquela crocância, pai. Já tava agoniado aqui já, velho. O que você acha, pai, que fica legal aqui no Chevette? Ah, pai, falar pra você, dá pra ver as 17 ali que tem pra lá. Então é isso, rapaziada. Você que é da quebrada, você que é de São Paulo, encosta aí no Esquinão Rodas pra gente ver. Roda, mano. 16. Essa é a pura, pai. É pra que carro é esse? Chevetada é exclusiva, aranhazada, né? Esquece, essa é a pura. Essa é a pura mesmo, hein, mano. Aí, cara, aranha, um de cálibre. Que mais essa galera usa no Chevetão, pai? Cara, eu vou te mostrar uma coisa clássica aqui, que você que tem um bom gosto, você vai gostar, papai. Dá uma lisada, coisa charmosa, mano. De que original de qual carro? Ela é do Vectra Milênio. Vectra Milênio. Por ser originalzinha, só que assim, né? Aranha não tem quem ganha, né, pai? Aranha, essa é a pura, né? Essa é a pura. Se quiser que a gente faça uma encosta lá do lado pra você dar uma olhadinha, só pra você ver como que fica. Dá pra pôr, pai? Poxa, agora. 17 tona? Vamos levar essa daqui, vamos levar. Então é isso, galera. Vou levar também uma. Vamos ver se a galera disse que não libera um rodão pra nós levar no... Mano, Chevetão, filho. O que você acha do Chevette, pai? Tá bonito? Chique. Mas eu vou pensar chique. Aqui, vou fazer e colocar... Crocante, filho. Põe aí do lado pra ver. Vamos colocar agora. Vou catar o pedestal.
fazer uma enquete. Bom? Qual outra? Você vai pôr, pai? Traz a Milênio. Caraca, galera, eu acho que é essa, hein, mano. Sim, não. Dá pra pôr outra do lado, pai, tá, pra ver? Vou trazer a Milênio. Vamos ver. Essa aqui é da Mercedes, pai, a galera usa também? Monobloco, né? Mercedes monobloco, top, né? É, tá bem legal. Agora também... Mas essa também é muito louca. Caraca, e aí, galera? Agora você tá no problema, pai. As duas mais contadas. E aí, galera? Um ou dois? Mano, o que que os caras tá fazendo com essa BM aqui, pai? Nós vamos mexer com o ar. Aquela nós terminamos agora. Caraca, essa 320. Olha isso, pai. Tá rebaixado até um. Caralho, BMzinha, fi. 320i, fi. Isso aqui? Caraca, pai, olha isso. Caraca, quem curte suspensão a ar aí, chama a galera da Skin. Eu vou deixar um WhatsApp específico pra você vir aí, ó. Os primeiros 5 dá pra dar um desconto de custo, né, pai? Vem com força, que desenrola. Pneu, essas paradas? Tudo, vem pra cima. Cara, pneu e roda eu só pego com a galera do Skin. Agora a suspensão tamo conhecendo hoje, pai. Tô sendo sincero, né? Olha que trampo. Suspensão tamo conhecendo hoje aí. Mas olha que trampo, se liga. Falta o que agora? É, a suspensão, roda, pneu? Aqui faltava, né, a suspensão. Agora a gente tá colocando com força. Então é isso, galera. Toma isso aqui não. A BM. Caraca, que top, fãs. Cara, esse cara vai mexer na Maroc, velho. O que os caras vão fazer achar a Maroc aqui, fi? Bom, rapaziada. Caralho, esse cara rebaixando a Maroc é mais, tio. Aí, du. Maroczinha é sonho de consumo, né, mano? Top. O que que vai fazer na Maroc, pai? Aqui vamos colocar ar. Meu Deus. Ar 24, aqui vai entrar ar, 8 válvulas de meia. Vai andar com as rodas 24. Pneu 245, 30. 24. Meu Deus. Então, galera, os caras tá brincando, não, mano. Aqui a suspensão ar também. Estamos esperando chegar o restante das peças. Já fabricando os coxinhos superior, os coxinhos e o suporte traseiro de bolsa para fixação. Passar a mangueira prensada, cilindro de alumínio. Você é louco, pai. Aí é a pura. E o Chevetão, pai. Faltou dar uma baixada, né? Ah, logo logo. Vamos trazer para baixar, né, papai? Merece. É, merece, né, mano? Pega a visão, galera. Chevetão, filho. Pô, mano, tá dando bala de graça aí? Qual foi? Caralho, molecada brotou aí, mano. Não apareci. E aí, menor? O que foi? Tá dando bala de graça aí? Qual foi? Não, mano. Você é louco. Nem sei. Hã? Caralho, tô burro, cara. Mas qual foi? Nós mora lá pra lá. Na hora que nós descobriu, nós deixamos um milhão. Caralho, molecada em peso aí, viado. Qualquer pessoa aí, né? Você é louco? Foi gente pra caralho, filho. É isso aí, rapaziada. Colocamos essa nossa roda nova, colocou aí, ó. Pneu zerado, filho. Aro 17. O plástico no pelo, agora é só o 7 agora, baixar depois. Só dá uma baixadinha agora, né? Deixa eu ver a tosca, galera. Deixa a opinião de vocês aí. Essa é a roda aranha, né? Que a galera fala. Como que é o nome dessa roda aí, pai? Aranha, papai. Aranha, tala 7, pulida, roda BRW, show de bola, papai. Pureza, né? Então é isso, rapaziada. Molecada aí, velho. É isso aí. A Nara, Paraguaia. E aí, os caras tiram foto com a Paraguaia aí. Obrigado. Vamos aí. Caralho, tá vendo? Acho.